mostrar um conteúdo um pouquinho diferente do que a gente está acostumado a trazer aqui para o canal. Dessa vez eu recebi um console por correio. Se trata deste console aqui, ó, a versão especial do Wii U edição Mario Maker. Por sinal, uma caixa bem pesada, ela vem bem completinha. A pessoa que me enviou essa edição aqui, ela simplesmente pegou o console e me enviou, não chegou nem a abrir. Claro que não tem nenhum lacre aqui. E a gente vai fazer uma coisa que já rolou muito tempo atrás, por muita gente, né, no YouTube. A gente vai fazer um unbox dessa versão, pra gente ver junto o que que veio nela. Eu nunca vi o que que veio nessa versão, pra mim vai ser novidade. Eu sei que veio um amiibo, porque já tá aqui, né, o amiibo do Mario. E eu sei que, pelo que tá falando na capa, ela vem com um artbook, né, que são as artes do jogo. Bom, vamos lá, tentei posicionar ele aqui no espaço que eu tenho. Vamos ver se não vai ficar ruim pra gente ver. Como eu disse, o console, do jeito que chegou pra mim, tá, né? Eu não mexi. Então só pra gente olhar, pra quem nunca viu. A caixa, ela tem algumas marcas, porque eu acho que a gente ficou muito tempo parado antes de chegar pra pessoa que me mandou. E ela tem alguns detalhinhos, né? Tipo algumas manchinhas aqui, algumas marquinhas de risco, alguns desgastes aqui no canto. Mas eu acredito que tá em ótimo, excelente estado. Pode-se considerar até que esteja mais ou menos aí uns 99% de uso para um console neste nível, né? A caixa para coleção tá perfeita, ó. A parte de trás da caixa 100%. Como a gente pode ver aqui, ó, a edição. A caixa desse Mario Maker aqui, ela já é bem mais larga do que as outras edições especiais que a gente via no Wii U, né? E é bem legal, né? Focado bastante amarelo, mostrando o símbolo do U, cheio de elementos do Mario Maker, bem legal, ó. Super Mario Maker Deluxe Set. Muito bacana a caixa. O que mais que a gente tem aqui do lado? Só pra gente ver. Tentando focar. Aumentar o brilho aqui. Tô usando uma lampadinha aqui do lado. Super Mario Maker Deluxe 7, Play Games, Connect. Vem tudo aqui falando que usa. Aí tem as funções que você poderia usar. A caixa aqui com alguns detalhes, como eu disse, né? A parte preta, né? E os acessórios que vinham no console, né? No caso, o console de 32 GB, o gamepad, a fonte. A fonte do gamepad, o cabo HDMI e tudo mais, né? Os outros acessórios básicos, que isso aqui vem em qualquer Wii U, na verdade. Com a diferença aqui, né? Que é o artbook e o amiibo, que complementa a caixa. O amiibo e o artbook, né? Não deu pra mostrar. E aqui de lado, a mesma coisa, né? A gente tem aqui o número de série do console, que fica a amostra na caixa, né? Que fica aberto dentro da caixa, e tudo bonitinho. E agora a gente vai começar a tentar abrir isso daqui de uma forma que eu consiga mostrar pra vocês na câmera. Então vamos lá. Começar aqui, deixa eu tentar posicionar a câmera aqui. Ó, assim que a gente já abre, a gente já consegue ver aqui, ó, a gracinha que eles colocaram pra gente aqui, ó. O Mario, do Mario Maker na caixa já, uma gradinha, legal, bacana. Vamos continuar abrindo aqui. Não sei se vai dar pra ver bem pra vocês, deixa eu só posicionar melhor a câmera. E ó, já tem a primeira parte aqui, que é o amiibo. Então, ó, deixa eu colocar ele aqui de lado, fechar a caixa rapidinho aqui, pra gente descer. O amiibo do Mario, que já vem numa caixinha aqui, toda separadinha, pra dar altura suficiente pra caber dentro da caixa e não ficar solto, né? Então, ó, vamos abrir. Ó, o artbook tá aqui dentro também. Então, a gente tá com o amiibo do Mario, vocês podem estar vendo aqui no vídeo, né? Amiibo do Mario bonitinho, certinho. Tá lacradinho, eu não vou abrir ele, tá? Eu não tenho costume de abrir amiibos, eu gosto de manter na caixa, porque eu acho que fica muito mais legal pra guardar, de repente colocar numa coleção. Eu gosto, é particular meu isso aqui, né? Prefiro não abrir, mas tá aqui, é um amiibo de 8 bits do Mario, a versão colorida, não é a versão monocromática, que usava só dois tons de cores, né? Que são duas edições que saíram. Bem bacaninha, ó, completinho, certinho. Continuando, o que a gente tem aqui? A gente tem o artbook deles, tá um pouco marcado aqui porque ficou muito tempo guardado, né? Então acontece isso mesmo, dependendo do lugar que você guarda, acaba ficando umas marquinhas na capa, não sei se dá pra ver, né? Algumas marquinhas que tem aqui. Mas, ó, o artbook eu achei que era maior, por sinal, eu achava que era um livro maior, pelo menos a altura da caixa inteira, né? Mas não. Começar pro lado certo, não adianta pro lado errado, né? Bem legal, as artes todas do Mario. Caramba, muito, muito, muito legal.
Isso aqui é item realmente de coleção, é item de colecionador. É um console assim que quem tem é bom guardar, porque quem curte Nintendo é uma coisa muito bacana se ter na coleção. É uma coisa que eu pretendo manter aqui na coleção guardadinho. Acho muito legal. Nossa, cara, bacana. Olha que legal, patinha. É tudo elemento do jogo, né? Isso aqui são todas as artes que você encontra dentro do jogo que você pode estar utilizando, né? Tem aqui, ó. Tem até sketches. A gente pode ver aqui embaixo, ó, os sketches de como que eles queriam montar a ideia pra você subir com o Mario aqui nesse cenário, né? Muito bacana, de verdade. Ixi, tem uma coisa pra caramba aqui, ó. Vou passar pra vocês rapidinho. Ah, os elementos que você pode montar, né? Que falava na época que você não podia montar com os elementos do Mario... New Super Mario U, né? Olha que bacana, tipo um pôster, né? Muito legal. É um artbook mesmo, né? Uma edição assim que você, se você achar provavelmente sendo vendido separada, vai custar muito mais caro porque complementa o pacote, né? Quem tem provavelmente não vende separado. Nossa, muito, muito legal. Né? Que legal essa artezinha aqui no final. Muito legal. Tá, beleza. Então a gente tem o Amiibo, tem o artbook. Que a gente tem a... que é isso? Termo de garantia. Que vem junto, Nintendo Wii U Deluxe 32 GB. Ó, a data da compra tá aqui, ó, o número de série do aparelho, eu acho que é isso, a série do aparelho, já verifico. E a data de compra, 2015. Acho que foi mais ou menos quando lançou mesmo. Esse jogo lançou em 28. O jogo lançou em 28/6, se eu não me engano. Ou posso ter enganado com a versão do 2, não lembro. Ou posso estar confundindo. Beleza, de resto aqui é só isso mesmo, é o suportezinho pra gente colocar. Vamos até colocar de volta aqui, né? Porque pra não virar bagunça. Vou colocar aqui de volta. É um Amiibo, belezinha. Vou deixar ele aqui de lado. Agora a gente volta para a caixa do console, né? Vamos ver aqui, ó. Bonitinha. Agora vem a parte difícil, que é soltar o console da caixa. É, a caixinha é pesada. Devagar. Opa, claro que se eu virar o celular fica difícil, né? Aqui, ó. Aqui é padrão, tá? Qualquer edição que vinha do especial do dele costumava vir com uma caixa por fora. Essa daqui é um caso à parte, que ela vinha com uma outra caixa devido ao tamanho dela e as extensões, né? Eu tenho uma edição do Zelda aqui também, que ela é somente a caixa direto com a temática do Zelda. Como ela não vem com nenhum elemento a mais, seria direto. Essa daqui, por ser maior, a caixa, ela vem com a caixa dentro da caixa, né? Isso que torna um diferencial também. Então, ó, são bem básicas. Da caixa não tem muito o que implementar, né? Porque essa é uma parte que ficou oculta. Ela não fica visível. Então não tem por que ter elementos aqui dentro. O importante é a parte de fora. Então vamos lá. Vamos abrir o console, hein? E aqui é o tipo, né, que a gente está acostumado. Deixa eu já pegar a outra caixa e colocar aqui do lado. Virar aqui, para vocês verem melhor. Vamos lá. Caixa tá... Essa caixa aqui está impecável. Ela não tem nenhuma marquinha, não tem um trincado, não tem um gasto, não tem um amassado. Não tem nada nessa caixa. Essa caixa aqui está em ótimo estado de conservação. Vou pegar ela aqui pro lado, para mostrar para vocês. Deixa eu ver se está do lado certo. Tô. Trapa aí. Então, só pra facilitar. É, errei o lado, deixa eu virar. Beleza, a caixa, não tem mais nada dentro dela. Não sei se dá pra ver o vídeo, não tem nada, né? Vou colocar essa caixa aqui de lado também. E pronto, agora aqui é o que interessa pra gente. Eu acho que aqui é basicamente o que a gente já está familiarizado a ver, que é o que qualquer Wii U vai vir, né? Isso é uma parte do gamepad, tá fechadinho, nossa. Vamos ver se não tem nenhuma marca nele, né? Caramba, ó. Ó, por mais que esteja guardado, ainda junto algumas partículas de pó nele, mas mesmo assim, Black Piano dele, perfeitinho. Olha isso, sem marca nenhuma. Meu gamepad mesmo já tá cheio de marca, não tem nem como. Caramba, né? É lindo demais esse velho. Só se eu pegar aqui nele, já tô marcando ele. Depois tem que dar uma limpada. Gamepad. Oh, saudades desse console. Um console que pra mim rendeu bastante. Gerou
muita satisfação e ainda ele traz muito benefício, muitas coisas que a gente consegue fazer nele, né? Além dele já rodar o Nintendo Wii nativo, pelo Virtual Console dele mesmo, o Virtual Wii, ainda tem as outras possibilidades que a gente vai estar trazendo no canal do Yu em Retro, o link está aqui embaixo na descrição e a gente vai aprontar um pouquinho lá. Nossa, tá até grudado ainda, olha isso. Ó, vou tentar deixar para vocês ouvirem o barulhinho. Satisfatório? Diz aí. Muito legal, né? Deixa eu colocar aqui na caixa. Olha. Satisfação. Barulhinho. Dá até dó de abrir um console desse. Sério. Mexer. Caramba, esse console não foi mexido mesmo. Tá muito grudado aqui, ó, no canto. Caramba, tá parado desde o lançamento, né? Desde que ele foi fabricado, o console tá parado, não foi mexido. A gente vai testar ele daqui a pouco, eu vou pegar o Mario Kart que eu tenho ali, o 8, e a gente vai fazer uma live. Provavelmente a live já vai estar enrolada quando esse vídeo for pro ar, né? Ó. Ah, que satisfatório, né? Gente do céu. Aqui, ó. Já tá com as marcas nos meus dedos aqui. Console. Coisa linda de se ver, né? Deixa eu colocar isso aqui pro lado. Posicionar a câmera aqui pra vocês. Olha. Que perfeição. Olha isso. Que aparelho. Esse aparelho é uma pena. É um aparelho muito injustiçado pelos fãs, né? A Nintendo, infelizmente, foi muito injustiçada com esse console. Pra mim, foi um console muito bom. Foi o console que me deu a primeira experiência com o Zelda Breath of the Wild. Então, eu joguei muito, gostei muito. Foi uma coisa muito legal, assim. Tipo, me deu uma experiência muito bacana. Por sinal... Tô até querendo achar a versão original do Breath of the Wild, né? Porque eu peguei emprestado pra poder jogar. Na época que a Nintendo ainda tinha uns jogos baratos no Brasil, né? Ótimo, né? Console, vou colocar ele aqui de lado também. Continuando aqui, a gente vai tirar a caixa, né? Não tem mais o que fazer nessa. Aqui vem algumas coisinhas a mais, ó. Que a gente pode ver. Ainda bem que o pacote tá aberto, senão eu não ia abrir, não. Kickstarter Guide. Aí é aquele padrão, né? De como você conecta o Nintendo Switch, o Wii U na TV. Todos os guias dele, o manualzinho passo a passo para iniciante. Tô totalmente em inglês, tá? Esse console, se eu não me engano, eu posso estar enganado, me corrija na descrição, se for o caso. Ele chegou no Brasil na época que a Nintendo já não tava mais no Brasil, já tinha metido o pé, saído fora. Eu me refiro nessa questão daquela época que os jogos vinham com as cases de papelão também, que era muito legal. Manualzinho de importância. Ah, já vi o manualzinho do Mario Maker. Full Game Download. Super Mario Maker Full Game Download. Que legal. Ele não vem mídia física. Eu achando que vinha mídia física, mas ele vem como download. Então a gente vai ter que fazer o download disso aqui, tá? Eu vou raspar depois. Fazer o download dele. Antes que inspire. Isso não inspirou, né? Eu espero que não tenha, né? Data pra inspirar, porque é sacanagem. Um jogo que teria que vir em mídia física com console. Que nem a versão do Mario Kart. Vinha, né? Mas ele tá seguindo mais a lógica da versão do Wind Waker, que o jogo vinha em versão de download digital. Isso não é bacana, não. Guia de Maregue Rapide. Esse aqui deve ser francês. É, sei lá, não sei pronunciar isso. Francês. Importante consumer information. Informaciones. Informations importantes. Ah, não sei o que. Informação importante. Tá, as informações importantes são as regras lá, devem ser as políticas deles, né? Olha, vem em português sim. Eu vou falando que não, mas vem assim, ó. Guia rápido. Estelecione, configuracione e juego. Não, me enganei, não é português não, tá? É latino-americano. Antes de instalar a consola, é. Isso aí mesmo, não tá em português não. Guia de instalação de novo, ó. É que nem esse guia que a gente viu aqui no começo. Cadê? Esse mesmo guia, né? São os dois guias. Inglês e Spanish. Plastiquinho que a gente acabou de tirar, deixa eu colocar de volta aqui, porque eu gosto de deixar tudo organizadinho. O jogo tem que fazer o download, né? Vai que as lojas do Wii U fecham todas, aí que não adianta nada, você ter o console com o código e não poder resgatar, né? Uma perca de tempo. Agora sim, agora eu tenho quase certeza que o resto é tudo igual. As bases de apoio, se a gente quiser deixar o Wii U de pé. Cabo HDMI. Por sinal, é um cabo, eu lembro que é uma qualidade muito boa de cabo, né? Não vou nem tirar da caixa. Isso aqui eu vou até usar outro cabo, vou manter ele aqui. Gostado desse cabo. Acho que eu ainda tenho outro cabo aí, só não lembro onde tá.
A base para o gamepad, para a gente deixar ele só apoiado, só serve para apoio essa base. O que mais que a gente tem aqui? Aqui a gente tem a base carregadora do gamepad, né? Para quem não quer ficar usando a fonte, pluga a fonte do console, do carregador aqui, do gamepad, conecta o console aqui e ele faz a carga. Vou colocar aqui de volta, né? Aqui a gente tem o sensor bar, né? Que é pra gente jogar os jogos que ainda usam o remote control. Ou até mesmo os jogos de Wii. Beleza? Deixa eu colocar aqui de volta já, pra liberar esse espaço aqui. Do lado de cá a gente tem o resto dos acessórios. Seria a fonte do gamepad. Pra gente fazer a carga somente do gamepad, que ela tem conexão exclusiva, né? Que é uma conexão, acho que exclusiva da Nintendo. Ela é só pro Wii U, ela não serve nenhum outro console. Tem a fonte, né? Tá aqui, deixa eu colocar de volta. E a gente tem a fonte do console. Ah, um trambolhão, por sinal, né? Um aparelho já pesado pra caramba e a fonte mais ainda, né? Temos a fonte também com o conector exclusivo. Eles não aproveitaram a questão da fonte do Wii, pelo menos, ou deixar compatível com o do Wii, por questão de voltagem até mesmo, né? E com padrão americano de plug. Que eu tenho que usar um adaptador pra poder conectar esse daqui. Então galera, é isso daqui que acompanha a versão especial do Mario Maker, a versão do Wii U. E o que a gente viu aqui na caixa foram esses, né? O diferencial dessa versão é a caixa por fora, que tem todo aquele detalhamento, o amiibo que vem com ela, o artbook e o jogo vem como download, que eu achei que foi um puta vacilo, né? Devia vir como mídia física, pelo menos assim você fica mais seguro, né? Ah, eu guardei meu console por muitos anos, um dia resolvi olhar e descobri que eu perdi o jogo. Então aí fodeu, né? No mínimo a gente faz o download do jogo no console e deixa lá. Porque se um dia você quiser vender isso como item de colecionador, você pelo menos garante que o jogo tá feito o download no console, né? Não foi passado ou perdido pra outra coisa. Que é importante também, quem baixar esse jogo nesse console, se tiver essa edição especial, não formatar o console ou perder a conta, né, que tá lá. Mas é isso daí, galera, o unboxing. Eu espero que vocês tenham curtido. Eu sei que ficou um vídeo bem longo, né, pra isso, mas eu acho que eu mostrei de forma bem detalhada tudo que acompanha nessa edição, pra gente ver. É uma coisa que eu sempre tive vontade de fazer um unboxing e agora surgiu a oportunidade e eu tô trazendo aí. Eu vou aprontar um pouquinho com esse Wii U aqui. Eu vou instalar o jogo pra não perder. Só que eu vou desbloquear ele lá no meu outro canal, o Wii U em Retro. Então se você assistiu o vídeo até aqui, fica atento lá no outro canal, que eu vou postar vídeos pra gente desbloqueando o console, explicando como é que a gente faz todos os procedimentos, instalando jogos de Wii U nele, e até mesmo jogos de GameCube. Pra quem sabe, pra quem tem o Wii U, sabe que o Wii U ele roda nativamente o Wii, se você inserir o disco lá pelo VWii, né, que é o Virtual Wii. Só que ele não é compatível com o GameCube. E a gente vai fazer rodar GameCube, Nintendo DS, Game Boy Advance e Nintendo 64 lá. Então, beleza, galera? Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo aqui. Esse vídeo é um diferencial que eu quis trazer pra vocês aqui. Uma coisa que eu sempre tive vontade de fazer. E como eu recebi esse console fechadinho e eu nunca tinha visto, eu quis compartilhar com vocês a nostalgia de estar verificando o que vem na caixa desse console. Beleza? Então, galera, eu fico por aqui. Se você curtiu o vídeo, deixa seu like aqui embaixo no vídeo. Se você não está inscrito ainda no canal, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber notificações dos nossos próximos vídeos. A gente se vê nos próximos vídeos. Valeu, galera. Falou e aquele abraço.